Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estou eu aqui de volta com mais um vídeo aí em prol aí do casamento da minha filha, né? Como eu fiz várias coisas, né? Lembrancinha, tudo mais. Então, eu estou aqui com mais um videozinho, dessa vez mostrando para vocês o quanto de porta-copo, né? Eu consegui aqui crochetar. Eu sei que eu já mostrei aqui em vídeos, né, um videozinho onde eu fiz acho que uns 24 porta-copos, mas como eu crochetei mais, né, então eu agora vou mostrar para vocês. Hoje que eu estou gravando aqui é dia 1º de janeiro de 2022. Estranho falar isso, né? Mas temos que nos habituar aí, né? Que agora é 2022. Então, é por volta aqui de 7 horas da noite e eu estou aqui fazendo as coisas, né? Concluindo. E isso aqui, gente, essa produção aqui foi de hoje, tá? Essa produção aqui foi de hoje, do dia 1º, ó. Hoje eu consegui crochetar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E chega por hoje, tá, gente? Eu sei que ainda daria tempo aí de eu crochetar mais algumas pecinhas, mas eu não vou mais, tá? Já tô cansada, já tô exausta aqui. Quando a gente fica crochetando muito por muito tempo, né, a mesma cor, dá, assim, uma canseira, né, visual. Então, assim, eu já parei, tá? Já tô finalizando por aqui a produção. Não consegui atingir aí a quantidade inicial, né, desejada. Mas não tem problema, tá? Como tem outras lembrancinhas, então não tem problema algum, tá? Eu vou mostrar depois no finalzinho aqui do vídeo a quantidade, né, que eu consegui já crochetar. Aqui, gente, ó, eu tenho os cartõezinhos, as tag, né? Ó, tá? Que eu fiz, recortei aqui com o papelzinho cartão, né? Carimbei. E aí, eu fiz o furinho, ó, tenho aqui com furinho. E amarrei com esse fio aqui, ó, tá bom? Esse fiozinho aqui. E aí, coloco isso aqui num saquinho, vou colocar a etiqueta nesses, né? Nos outros eu já coloquei. E aí, eu também quero mostrar pra vocês o que mais eu fiz hoje. Calma aí que eu vou pegar aqui, gente, ó. Olhem só. A minha arte de hoje também ficou nisso daqui, tá? Ó, a minha filha comprou um buquezinho de flores, tá? De rosa, né? E ela pediu pra desmembrar esse buquê e transformar assim, ó. Numa unidade. Então aqui tem acho que 13 ou 11, nem sei mais, gente, já perdi as contas. Mas ficou assim, ó. Aí eu coloquei essa fitinha, eu embalei aqui, ó, comprei uma fita, que é um negocinho verde, eu não sei o nome. E eu embalei isso aqui, que é pra cada madrinha vai entrar segurando, gente, isso aqui, ó, tá? Cada madrinha vai entrar segurando essa flor aqui, tá? E também, ó, tem isso aqui também, ó, que eu também, a menina imprimiu isso aqui, tá? E aí, ó, eu fiz o acabamento pra minha filha, tá? Coloquei aqui o viés, tudo colado com cola quente, ó. Tá? Estou mostrando, né, porque quando vocês verem, né, esse vídeo, já o casamento já vai ter acontecido, então não tem problema, né? Fiz o acabamento, é tipo uma bandeirinha, tá, gente? Acho que é bandeirinha, não sei o nome direito não disso aqui não. Sei que o pajem, né, ele entra segurando, ó. Coloquei aqui um lacinho e também decorei aqui, ó, a cestinha, tá bom? Então essa foi a minha produção aqui de hoje. Tem crochê e também essas outras coisinhas aqui, fora ter ido lá no sítio, ter levado, né, algumas coisas lá pro sítio, tudo mais, tá? Então agora, gente, eu vou colocar aqui, ó, peraí, deixa eu mostrar aqui pra vocês
a casa que está completamente desorganizada. Tenho visitas, tá? Tenho os parentes que estão vindo aqui. Aqui, gente, ó, acabei de achar, ó. Ó, tá vendo aqui? Essa fitinha aqui que eu enrolei no cabinho. E, ó, aqui eu vou usar, gente, essa etiqueta aqui, tá? Essa douradinha aqui. Em algumas eu usei essa daqui, mais escurinha, tá? Que eu acho até que ficaria mais bonitinho, né? Mas eu comecei a usar essa dourada, vou continuar, tá? Vou usar aqui a dourada. E aí, vou esconder, né? Aqui já está arrematado. Só vou esconder os fios, tá? Colar essa etiqueta, ensacar essas 13 pecinhas aqui. E aí eu vou mostrar tudo para vocês e falar para vocês quantos porta-copo eu crochetei para o casamento aí da minha filha, tá bom? Então deixa eu só dar um andamento aqui e já eu volto, aguardem aí. Então, gente, deixa eu mostrar aqui também qual foi a produção também que eu fiz hoje. Ó, eu fiz esse buquê aqui, montei esse buquê. Comprei todas as peças aqui separadas e montei para minha filha jogar, tá? Então, ó, foi mais essa produção. Então, no dia de hoje, vocês estão vendo aí, ó, como está aqui. Olha a mesa ali, ó. Tá cheio de bagunça, mas já eu tiro. E aí, ó, levantando aqui, deixa eu só posicionar. Vejam só a mega produção de porta-copo que eu produzi aí no decorrer desses dias, né? Para o casamento da minha filha, tá? Vejam só. Aqui tem aproximadamente 113, eu acho que é isso, gente, de 113 a 120 aí, porta-copos, todos já estão, ó, embalados, tá? Com a tag aqui, ó, com o cartãozinho escrito. Aqui tem um mimo pra você. E, ó, ficou assim, ó, bem bonito, né, gente? É bem cansativo esse trabalho, mas é muito compensador, né? Eu gostei bastante. E deixa eu mostrar pra vocês o que me restou aqui. Só que assim, como eu falei, né? Eu não produzi a quantidade que eu pretendia, tá? Porque eu pretendia, deixa eu sentar aqui. Eu pretendia produzir aí em torno de 250 porta-copos, mas eu não consegui, tá, gente? Devido às outras coisas, né, que eu fiz, devido à feira também, tudo mais, né? Fiz aí também o arranjo da mesa, fiz as outras lembrancinhas. E acabou que eu fiquei um pouquinho triste porque eu não consegui crochetar os 250. Mas tá valendo, eu já tô entregando isso aqui, já vou colocar na bolsa pra levar amanhã de manhã lá na hora da festa, né? Antes, claro, né? Então, hoje, como eu falei aí no início do vídeo, hoje é dia 1º de janeiro de 2022. E daqui a pouquinho já estaremos indo pra festa, tá? Lá pro sítio. Então, ó, aqui, ó, pra amarrar, eu utilizei aqui esse fio aqui, mesclado, esse fio fantasia, né, que é o nome, da Crochetica. E utilizei diversas marcas, tá? Dessa cor aqui, telha, Havana, né? Mas é telha, né, gente? Geralmente é telha. Mas eu tenho ainda, tá vendo? Até de tonalidade um pouquinho diferente, porque são de marcas diferentes. Aqui eu tenho fio da São Francisco, aqui, tá, gente? Aqui. Eu tenho fio da São Francisco na cortelha. Eu tenho da Crochetica. E eu acho que eu tenho do Buriti também, tá? Três marcas aí que eu utilizei. Dos cones, né, que ficaram aqui pendentes, né, pra finalizar, foram esses dois. Só que eu tenho mais um quilo da São Francisco guardado, que eu não consegui abrir, porque é o que eu havia comprado aí pra
unir, né, a esses aqui e crochetar aí os 250 porta-copos. Mas não foi possível. Aqui eu tenho 8. Filho, faz aí pra mim, na calculadora. 8 vezes 13. 8 vezes 13, quanto? 104? Isso aí. Ó, 8 vezes 13, que é 8 assim, ó. 8 por 13, tá? E aqui embaixo eu tenho mais esses aqui sobrando, que eu não entrou na conta. Deu 113 certinho. Então foram 113 porta-copos, tá bom? Eu acho que foi uma boa produção, uma excelente produção. Porém, eu não atingi aí o meu objetivo, que era de 250, tá bom? Mas mesmo assim, estou muito feliz e muito grata a Deus. Comentem aí o que vocês acharam aí dessa mega produção. Eu vou gostar bastante de saber a opinião de vocês, tá bom, gente? Então, aqui por aqui eu finalizo esse vídeo. E peço aí você para deixar o seu joinha. Você que chegou aqui agora, se inscreva no canal. Fiquem todos com Deus e até amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau.